Fala aí pessoal, sou eu, João Pedro, trazendo o nosso vídeo aqui no canal Anonymous Gameplays. E que nós estamos trazendo um vídeo de sobrevivendo aqui no mundo. Então vamos lá? Primeiro vou pegar a madeira aqui. Tá bom. Acho que só um pouquinho de madeira aqui tá bom. Vou fazer aqui. Fazer uma picareta, eu não vou gastar minha madeira, porque eu vou pegar pedra. Galera, se vocês notarem alguma diferença, eu tava com uma nova textura, mas eu acho que eu tirei essa textura. Mas se vocês notarem é porque eu tô com outra textura, então eu tirei. Agora deixa eu voltar aqui, colocar minha crafting, fazer uma espadinha. E tem que pegar mais pedra pra fazer mais. Tem que pegar mais. Tem que fazer mais isso pra pegar uma picareta de pedra. Pronto. Vamos coletar iron. Tentar achar iron. Calma aí. Pronto. Nossa, mano, que bug. Nada por enquanto. Tem nada aqui nessa caverna, gente. Eu acho que eu vou fazer meio que uma casinha aqui nessa caverna. Mas primeiro eu vou vindo aqui pra procurar uns animaizinhos, né? Vou pegar os animaizinhos. Caraca. Tentando fazer o parkour aqui, o negócio tá difícil. Aí celular bugado deu uma bosta. Não tem nada aqui. Sério, eu vou viver minha vida de aventura. Aí, agora tem que esperar. Teste, dá lá. Até atravessar o rio.
Ih, achei um porco e uma galinha ali. Aí bosta. Porquinho que dá mais carne. E tem um lobo ali, vou pegar o osso. Caraca, esse porco não dropa nada. Caraca, que mundo bugado, mano. Se esse porco não dropar nada também, não, eu vou ficar muito bolado. Vem cá, porquinho. Eu não vou correr muito atrás de... Eba, franguinho, cadê a outra galinha? Pronto, agora eu vou pegar essas madeiras aqui. Fazer minha humilde residência. Não vou fazer tão grande para não desperdiçar madeira e ocupar meu tempo, senão vai ficar de noite. Aí no outro dia, no próximo dia eu amplio a casa. Aí eu vou deixar ela maior. Vai ficar de noite, aí o negócio vai ficar estranho. Mas pra isso também preciso de tocha, porque... Também se eu colocar meu vídeo aqui... Se eu colocar minha casa sem tocha, fica tudo escuro, eu não vou enxergar nada. Praticamente nada. Deixa eu ver quantas madeiras eu tenho. Tenho 37 e 17 de pedra. Minha casa é bem simples, meio recaída, meio nada de... Fazer um barraquinho aqui, porque... Pra me dar uma moradinha aqui. Fazer essa casa aqui só pra me passar a noite. Depois eu faço uma maior. Sei que essa casa tá uma bosta, tá um lixo, mas tá bom. Merda. Acho que já tá bom. Bosta. Galera, tô tossindo porque eu tô muito resfriado. E tô com gripe. É. Então por isso eu tô tossindo muito. Tá todo mundo aqui em casa resfriado. Vou fazer aqui. Ai, bosta, meu celular tá muito bugado. Baixei muitos aplicativos aqui no meu celular tá muito bugado. Ai. Caraca. Tá porra. Só mais um bloquinho, já tá ficando quase. Já tá no pôr do sol ali. Começando a ficar de noite, eu não terminei minha casa ainda. Isso é uma bosta.
fazer minha casa meio esquisita, que eu vou colocar pedra aqui, porque coletar madeira vai ficar cheio de mob me matando. Aí vai dar ruim. Vou colocar pedregulho. Ai, caraca. Pronto. Só falta cobrir aqui. Ainda por cima acabou. Tem que fazer uma casa esquisita. Não era isso que eu queria. Eu vou ter que fazer agora uma casa esquisita. E não, tem uma madeira aqui. Cara, que susto, mano. Pensei que fosse algum móvel. Deixa eu destruir isso aqui. Pronto, meu de residência. E que bosta, mas tá feito. Vou pegar mais madeira aqui pra fazer uma portinha, pelo menos. Tá bom. Tá disso mesmo. Pô, o celular tá muito bugado, cara. Ai, merda. Vou colocar a portinha aqui. Ai, meu Deus. Vai fazer o quê? Fazer a sua, gente. Ai, meu Deus. Preciso mais de quê? Preciso matar esqueleto. Fazer até um baúzinho pra guardar minhas coisas. Pra se eu morrer. Mais pedra. Preciso mais madeira. Sempre com a espada na mão. Nessa hora seria uma boa hora de eu ter um cachorro, porque se visse algum mob ele ia matar. Mas umas ideias, né? Caraca. Eu vou uma carninhazinha aqui. Ai, meu Deus, mãe. Ai, meu Deus. Ai, cacete. Caraca, essa bruxa maldita. Ai, meu celular tá muito bugado, mano. Ai, caraca.
Pô, essa vaca não morre, não? Caraca, mano. O negócio tá lentão. Caraca, me deu o negócio de ficar dentro. Caraca. Valeu. Deu o quê? Nada. Que merda. Agora eu tô com essa... Caraca. Caraca, mano. Que bosta é essa? Acabou. Deixa eu ver se já tá ficando de dia. Não. Deixar totalmente de noite. Tem que fazer uma cama pra marcar meu checkpoint, né? Cadê minha carninha? Tô com fome. Caralho, que bugado. Nossa, cara, que bugado. Eu achei o mob aqui. Ah. Eu preciso de crow. Mata. Morri. Então foi isso, galera. Nós terminamos nosso vídeo por aqui. Aí nós vamos fazer a série 2. Aí a gente vê. Tchau, galera. Valeu!